Eu tenho que manter ele aceso, eu tenho que manter o fogo aceso, senão não vou conseguir fazer nada, gente. Tá muito... Enfim, a noite, ela já caiu e a minha dor ainda tá insuportável, galera. Tá doendo bastante. Eu não vou conseguir muito por muito tempo mostrar pra vocês aqui. Eu vou ter que dar um jeito de acender o fogo. E agora deve ser por volta mais ou menos das 18h30, mais ou menos, pelo jeito que o sol se foi. A noite vai ser bem longa, então eu vou ter que caprichar bastante. Eu não vou conseguir mostrar aqui pra vocês virando assim, mas aqui, ó, em frente ao meu dedo, é como se fosse um punhado assim de taquara, como se fosse uma moita de taquara, né? E eu vou tentar passar essa noite aqui, foi o que eu consegui. Não era onde eu queria estar, mas foi o que eu consegui de mais próximo de um abrigo. Eu vou acender um fogo e depois vou acender a minha luz aqui da câmera para eu poder filmar e mostrar algumas coisas para vocês. Então, meu pessoal, esse é o lugar em que eu escolhi para me passar essa noite. É o que eu tenho para hoje, não tem muita coisa para me fazer, mas se vocês conseguirem avistar, aí dá para vocês terem uma noção mais ou menos do que eu estou vivendo. Essa aqui é a moita da taquara. Aqui, ó, tudo taquara, taquara, taquara. E aqui vai ser o lugar onde eu vou tentar arrumar um lugarzinho para mim dormir para passar essa noite. Eu vou também bolar um jeito de fazer a minha fogueira. Já a fogueira, eu tô pensando para esse lado aqui. Tem que ser muito improvisado. Vai ser uma das piores noites porque minha cabeça ainda tá ruim. Eu acabei tirando aqui a parte da proteção que eu tinha feito, porque infelizmente tava me machucando aquele cipó apertando. Graças a Deus eu tô melhor. Espero que essa noite seja bem mais calma. Eu tô sentindo muito, muito frio. E essa região, esse lugar aqui não é um lugar de muito frio. Então isso tá me causando grande medo. Sem contar que aqui tem o risco de alguns animais acabarem me atacando à noite. Portanto, eu tenho que acender esse fogo, mesmo que demore. Eu vou apagar a luz, deixar a câmera de lado. Ai, meu pé, que tem um bicho passando aqui. Essa vai ser a realidade de hoje. Eu vou deixar a câmera de lado pra me acender o fogo. E depois, seja o que Deus quiser. Deixa eu ajustar a luz da câmera aqui pra vocês. Isso. Essa câmera aqui, graças a Deus, ela tem essa câmera, um adaptador que eu fiz, então vai dar pra gente poder mostrar grandes coisas pra vocês. Aqui tá ajustado, vou ajustar a câmera. Ajustada. Vou limpar aqui, dar uma geral aqui, gente. Porque eu tenho que dar uma olhada onde eu vou dormir, porque eu não quero também que nenhum bicho acabe me afetando. E vou limpar essa área aqui pra mim já tacar fogo. E tentar pegar alguns gravetos mesmo, com apenas da luz da câmera, pra me passar essa noite. É, vamos passar aqui. Limpar tudinho aqui. Bom, aqui já deu uma olhada aqui, ó. Acho que eu vou preparar esse lugar aqui pra mim, perto dessas folhas aqui, pra mim acabar dormindo. Acho que aqui vai dar uma bela de uma cama. Deixa eu só ver se não tem nenhuma abelha aqui. Aqui não, não tem. Tá. Vou dar essa cortada aqui. Limpada boa. Bom, acho que aqui já vai dar pra me deitar. Posso deitar nessa posição aqui. Vou me sentir mais seguro, pelo menos. É, fogo aceso tem que estar, senão não tem jeito. Se o fogo não estiver aceso, não vai adiantar de nada. Porque isso tudo aqui acaba meio que... Então vamos tentar acender o fogo rápido de uma vez, porque a noite chegou e eu tô perdido. O fogo tá quase aceso, então a fumaça aqui já tá ajudando até mesmo na parte
da purificação do ar, porque tá cheio de inseto aqui, pernilongo tá demais hoje. Eu vou tentando acender com coisas simples, depois começar a jogar algumas gravetos aqui pra poder acender. Por exemplo, esses daqui. O problema é que eu não me preparei, então provavelmente eu vou passar mais arrumando essa fogueira do que curtindo ela. Ai, que dor na barriga! Meu Deus do céu, tô perdido hoje. Essa vai ser uma noite horrível. O que eu fui fazer? Mas eu não posso parar. Quarto dia, aí vou eu, se Deus quiser. Uhul! Pai, cuida de mim, pai. Cuida de mim, meu Deus. Eu tento fazer de tudo para que o fogo acesa. Mas tá meio difícil, gente. Acende e apaga, acende e apaga. Tenta pegar um pouco dessa. Olha aqui dessa taquara. Ver se eu consigo levantar essa fogueira. Isso, eu acabei deitando bem pertinho do fogo aqui. Eu tô muito mal, gente. Tô suando bastante. Não tô conseguindo. Tô sentindo imenso frio, sabe? Uma coisa difícil que eu nunca tinha sentido antes. Tô suando bastante, tô perdendo bastante energia. E meu fogo não tá parando de acender. Ai, que raiva, gente. O fogo não tá acendendo, olha só. Ele fica um pouco assim. Daqui a pouco ele continua. Eu tenho que manter ele aceso, eu tenho que manter o fogo aceso, senão não vou conseguir fazer nada, gente. É muito. Muito frio mesmo. Eu tenho que pegar um pouco disso aqui e jogando fogo, porque o fogo não pode apagar de jeito nenhum. Eu vou ver o que eu tô sentindo aqui, gente. Thank you.
galera. Vocês não fazem ideia que frio que tá aqui. Graças a Deus esse fogo tá aceso. A única coisa que me tá mantendo vivo aqui nesse momento é isso. Vou repetir pra vocês, gente. Por favor, galera, deixa o like, se inscreve, deixa um comentário positivo, porque esse quarto dia pra mim tá sendo muito, muito difícil. Ai, ai, ai. Às vezes dá uma pontada ainda na minha barriga. Foi alguma coisa que eu comi, não tenho certeza que foi. Eu vomitei bastante hoje. Não tenho certeza que foi alguma coisa que eu comi, galera. Tentar manusear muito a câmera porque tá frio demais. Eu quero ver se pelo menos eu consigo manter essa luz, esse fogo aceso e ficar bem quietinho, porque senão a noite não vai passar, galera. Deve ser por volta mais ou menos de umas 10h30, 11 horas da noite, e eu tô cada vez mais com medo de ficar aqui porque eu escutei alguns barulhos agora há pouco. Eu tenho medo do que pode, sei lá, atormentar. Eu sei que a noite pode ter várias coisas. Inclusive, eu vou deixar uma das câmeras ligadas pra ver se eu consigo ver o que, que tem aqui na região, o que tem a mais, além do que eu já conheço. Acho que só assim vai ser o jeito mais fácil de eu conseguir livrar da situação aqui e conhecendo mais o ambiente. Pelo menos isso eu sei. Tá, vou pedir muita ajuda de vocês, tá bom, gente? Me ajuda demais, deixa o comentário positivo. Ai, vai, vai. Ai, ai. Eu acho que essa noite vai demorar a passar.
primeiro dia foi um dos piores dias em que eu mais sofri. Foi realmente muito complicado lidar com todos aqueles obstáculos. O meu desafio parece que cada vez estava mais extremo. As dores que eu tava, aquele machucado na região da barriga, foi o que mais se odiou de mim e que fez eu pensar várias vezes em desistir. Porém, eu tava lá com a minha livre e espontânea vontade, tá? Não tinha ninguém que me obrigasse a ficar lá. E se eu fosse embora naquele momento, no terceiro dia ainda, então pra mim seria muito complicado, seria uma coisa que eu ia dizer pra mim, será que eu realmente tô preparado pro grande desafio da Gás e Pelado? Será que eu realmente tô preparado? Tudo isso que eu tô fazendo, essa gravação de vídeo, essas temporadas, esses vídeos, essa aventura pela selva, todas essas horas, que são muitas e muitas e muitas horas acumuladas no meio da selva, será que realmente tá valendo a pena? Será que realmente valeu a pena? Então, tudo isso fez com que eu realmente pensasse. Mas o pior ainda estava para acontecer, porque quando a noite chegou, as coisas ficaram ainda mais difíceis. Eu posso dizer para vocês que realmente esse vídeo tá incrível. Então assista até o final, se inscreva aí e acessa, manda mensagem nesse número aqui embaixo para receber todos os vídeos do canal. E simbora para mais essa aventura. Nada bem, gente. Ah, minha barriga tá doendo bastante ainda, esse machucado. Aqui eu acabei me cortando. Acho que tá na hora de eu começar. Ah, vou dar uma limpada nele. Ah, hoje foi um dia muito difícil. Tô sofrendo bastante. Ai, minha cabeça. Ai, minha cabeça tá doendo muito. Eu só quero que Deus me ajude, porque desse jeito não vou conseguir chegar nem ao quarto dia. Ai, tá muito grave isso aqui. Olha isso. Ai. Ai, tá sangrando bastante ainda. Vai mais ou menos umas meia hora que eu tô aqui se lamentando. Tô tentando me locomover, chegar até o meu abrigo. Mas eu acho que não vai ser uma coisa tão fácil assim, já que eu tô bem debilitado. As minhas forças ultimamente andam bem fraco. E esse sinal de desidratação parece que vai cada vez mais piorando. E a minha vontade é somente ficar parado no lugar quietinho, sem nada que fazer. Ah, mas tá muito difícil. Essa folha aqui tá me ajudando a tapar aqui, a segurar, mas eu não sei até quando. Tá, eu vou ter que dar um jeito de chegar até o abrigo pra mim limpar esse ferimento, me lavar. O problema é que tá ficando bem tarde. Eu não sei muito o que fazer nessa situação, quem sabe talvez até passar mais uma noite fora seria uma boa. Mas, sei lá, parece que o tempo tá cada vez mais virando sentido de chuva. Ai, tá doendo bastante. Tô começando esse vídeo de novo, gente. Vou mostrar tudo pra vocês. Mas eu tô com um corte aqui que eu não posso mostrar direito por conta do YouTube. Ele é muito chato. E o outro propósito é minha barriga, que dói muito. Começou a doer bastante. Tô tendo sintomas, dor de barriga, pontadas, dores muito fortes. Também tô com leves tonturas. Eu acabei vendo o vídeo anterior que eu acabei de gravar na câmera aí. E uma delas acabou filmando eu caindo. Eu tive uma leve apagão, isso é normal pra mim. De vez em quando eu tenho alguma coisa assim, que eu tô muito debilitado. E uma dor terrível na minha cabeça. Muito, muito, muito dolorido mesmo. Eu vou acabar mostrando tudo pra vocês, gente. Mas, sinceramente, a dor aqui tá uma coisa que eu não consigo praticamente andar direito. Acho que de onde eu tava, se eu andei uns
sei lá, uns 300 metros. É muito, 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 muito. Eu acho que eu não vou conseguir chegar até o quarto dia. Deus abençoe nós aí, terceiro dia. E por aqui, cada vez que eu vomito, parece que vai uma parte de mim. Afinal de contas, eu consumi de água antes de eu sair ontem. Praticamente eu tô jogando isso aqui. Vamos ver até onde eu vou conseguir chegar nessa situação. Caraca, tudo parece que tá correndo contra mim. Ai, meu Deus do céu, tô doido pra calar isso aqui. Olha só como que tá aqui. Thank you.
Essa área que eu estou hoje é uma área bem hostil. Infelizmente, por conta da geada que deu esses dias, acabou queimando boa parte da vegetação. O meu propósito nesse vídeo é provar que mesmo em lugares bem hostis, é possível sim encontrar alimento. Lembrando que se você não é inscrito nesse canal, já se inscreve, já deixa o like e partiu para mais uma aventura de Largados e Pelados Cover. Pelo bom tempo que eu estou caminhando em volta desse riacho, eu pude perceber que é possível sim ter alguns peixes, mesmo que poucos, mas tem sim. Então eu vou tentar fazer, construir uma armadilha para peixe. É a primeira vez que eu estou fazendo essa armadilha, eu realmente não sei se ela vai funcionar, mas mesmo assim espero que funcione. Eu vou fazer o melhor possível de mim para que dê certo. Infelizmente a minha fome aqui é grande, já percorri várias extensões aqui desse córrego e até agora eu não achei nenhum lugar propício. Eu estou procurando um lugar que realmente dê, que seja baixo, não seja tão fundo e eu consiga assim atrair alguns peixes para a minha armadilha. Esse lugar me parece bem promissor, porém um pouquinho difícil de acesso, mas olha isso, parece que a água é bem alta, é possível sim ter peixe, e ela prossegue nessa direção. Galera, essa árvore aqui é uma árvore seca, ela tá toda picada, toda furada, toda destruída pelo tempo, galera. E o que que acontece? A gente sempre tem que dar uma olhada boa, porque aqui pode ser uma grande fonte de proteína. Pode ter cupins, pode ter algum inseto, pode ter até mesmo ou alguma larva que você pode usar para comer e sim conseguir passar pelo desafio. Tá, vamos dar uma fuçada aqui. Ó, pra vocês verem, isso aqui é tudo derrubado, ó. Todo picado passarinho. Se eu empurrar, ela vai cair. Mas eu não vou mexer, porque mesmo não encontrando nada, pode ser que alguma parasita, algum hospedeiro, alguma larva venha a fecundar aqui. E pode ser de refeição para passarinhos, pica-paus. É, realmente de vista assim, não tem nada, infelizmente. Mas mesmo não entrando nada, acho que é legal você dar uma checada e ver se encontra. A propósito, Largados e Pelados, você vai ter muito tempo para fazer isso. Bom, gente, realmente não tem nada. Aí tá tudo destruída e o tronco dela vai até ali. É uma excelente opção, uma casa para algumas parasitas. Mas esse... nesse local acho que não tem realmente nada. Buracos de tatu. É bom você olhar bem. Pode ser um lugar que pode ser que ele seja habitado ainda. No caso, analise bem o chão. Perceba se tem marcas de unhas, marcas de garras. Ou se está bem batido. Esse é um grande sinal que tem algum animal por dentro. Mas
tomar cuidado. Ao mesmo tempo pode ser um animal tranquilo, pode ter e ser sim casa de cobra. Alguns lagartos também, eles ficam por aqui, tá gente? Então toma muito cuidado. Esse daqui é um buraco pequeno, mas o buraco do tatu realmente não tem fundo. Olha isso aqui, tá, tem nada mesmo, infelizmente não tem nada. Pessoal, acabei de encontrar essa telha de aranha. E aqui uma armadilha, galera. Aqui é a casa dela. Tudo que para aqui nessa telha fica grudado. Mosquitos, algumas abelhas, abelhas pequenas. Então aqui é a armadilha dela. E ela tá ali, inclusive. Deixa eu ver se consigo filmar pra vocês. Tá, gente, minha câmera não consegue focar lá dentro tão forte assim. Mas ela é isso daqui, ó. Esse pontinho bem na ponta do meu dedo aqui, ó. Tá vendo? Escurinho. Essa é a aranha. É uma aranha pequena, aranha caranguejeira, se não me engano. Mas ela tá bem pequena, então a partir disso ela vai começar a crescer, a desovar. E eu imagino que eu não entendo muito de aranha, mas é isso que vai acontecer. É, dá pra ver que ela, lá dentro tem como se fosse um círculo. É o lugar onde ela tá ficando. Então ela caça por fora, ela caça em tudo aqui, tudo que parar. Aí depois ela vem de dentro e eu acredito que ela leva e acaba servindo como refeição pra ela. Bom, bem bacana, né, gente? O objetivo desse vídeo é sim pescar, então a gente vai preparar e começar a nossa armadilha. Bom, eu estive olhando, realmente eu encontrei o que eu esperava, que era o lugar ideal para mim construir essa armadilha. Aqui eu estou olhando e esse local é o bem ideal, porque aqui já vou até aproveitar um pouco do que a natureza já fez. Então aqui tem uma leve inclinação, um bico, perfeito para mim começar essa armadilha. E dessa maneira eu vou simplesmente dar uma mexida aqui, ver como é que tá. Já tem até uma sujada na água para facilitar. Se tiver algum bagre, bagre realmente gosta de lugares assim. Então, vai ser um lugar desse que a gente vai construir a nossa armadilha. Tendo feito isso, é só encontrar um pouco de madeira e construir um cercado, uma espécie de cercado, que é o momento que eu jogar a isca por aqui e deixar um tempo. O propósito é que os peixes venham aos poucos e entrem e não consigam mais sair. Bom, vamos ver se realmente vai funcionar e eu pretendo e estou confiando muito nessa técnica.
A minha armadilha para peixe, enfim, ficou pronta. Ela consiste simplesmente em um cercado em volta e um caminho, como se fosse um túnel para o peixe entrar. No momento em que ele entrar pelo túnel, ele não vai conseguir achar a saída mais. Então, simplesmente, o que eu tive que fazer foi tive que cortar madeira, foi o meu único trabalho. Aqui já estava a base quase toda pronta e simplesmente fazer o cercado. O que eu tenho que fazer agora é encontrar alguma coisa, ver se eu consigo alguma formiga ou algum, quem sabe, alguns cupins nessas madeiras, algo que se mexa para me jogar aqui dentro e deixar. Infelizmente, o tempo de espera dele é grande. Galera, o que eu encontrei aqui foi algumas madeiras velhas, ela tem algumas formigas, tem vários insetos. Deixa eu ver se eu mostro pra vocês. Meu Deus do céu. Aqui ó, tem um corozinho aqui, tá enrolado. Aqui também tem um outro corozinho do ladinho. Tem algumas formigas que, ó, tem outro aqui. Tem algumas formigas que quando eu mexi com eles, eles acabaram entrando para dentro, algumas caíram também. Por fim, acho que vai ser uma coisa bem legal. Vou pegar essa daqui, vou jogar tudo lá dentro e vamos aguardar. Essa daqui, galera, tá bem vivinho, vamos jogar ele aqui. Eu não sei qual tipo que é esse aqui. Preciso estudar um pouquinho frente a esses insetos. Mas não sei, vai virar comida de peixe. Aí tem vários. Deixa eu pegar esse outro. Também tinha alguns deles, algumas larvinhas. Aí baratinha. Aí pra dentro. Tem vários aqui. Então, tendo feito isso, a armadilha está pronta. Agora é o tempo de espera, a hora mais desejada, que a gente tem que ficar o máximo de silêncio e aguardar o máximo possível. Então, o que eu vou fazer nesse tempo é descansar um pouco, porque nessa quantidade de tempo que eu estou com fome, galera, eu estou com uma fundeza enorme de estômago mesmo. Então, quando eu fico com muito fome, minha cabeça começa a girar, eu começo a enxergar, minha vista começa a querer meio embaçar de longe. Então, são situações que eu quero evitar. E por conta do desgaste que eu já tive para fazer essa armadilha, eu vou tentar tirar uma soneca, descansar um pouco e vamos ver o que a gente vai conseguir nesse tempo em que a armadilha vai ficar sozinha. Me distanciei uns 50 metros mais ou menos da armadilha, ainda estou perto do lago, mas uns 50 metros é o suficiente de onde eu quero que os peixes estejam. Então eu vou simplesmente arrumar um lugar aqui e vou descansar um pouquinho, porque vai ser muito importante eu não desgastar tanta energia assim. Dentro de algumas horas a gente volta e vamos secar a armadilha e ver o que a gente conseguiu. Pessoal, vamos lá, vamos ver agora o que, que a gente pegou. Se sair alguma coisa eu vou ficar feliz, não sei, vou ficar com fome de todo jeito, mas vamos lá. E aí, galera, primeiro peixinho. Acho que tem mais aqui.
Nessa hora é muito. Nessa hora é difícil. Porque a água tá um pouquinho suja, então eu tenho que vir aonde que ele tá pra eu poder dar o bote. Ó, tá pulando. Tá agitado. Calma, calma. Vou ter que esperar mais um pouquinho. E assim que ele aparecer, acho que tem mais de um aqui. É pra ter pelo menos uns dois. Não consigo ver direito, mas é pra ter uns dois ou três. Gente, é muito difícil. Cadê? Peguei. Gente, aqui galera, esse aqui já é um tamanho bonzinho, tá? Ó, temos dois peixes, eu consegui pegar um. Deixa eu bater aqui na cabeça dele. Desculpa, bichinho. E galera, já temos dois. Vamos ver se vou conseguir pelo menos mais um aqui. Que eu acho que é pra ter aqui, gente. Peguei. Aí galera, mais um. Peguemos três peixinhos já. Já dá uma refeição. Não sei se tem alguma coisa aqui ainda ou não. Mas esses três aqui pra mim já é o suficiente. Então isso prova que a armadilha realmente funciona. Deixa eu dar uma lavadinha nele aqui. Fome que eu tô tá demais. Qual a fome que eu tô? Esse piquititica aqui eu vou tentar comer ele assim mesmo, galera. Dá uma lavadinha nele. Tá vivo, infelizmente. Mas é o que temos pra hoje. Vou dar uma mordida na cabeça direto e já tira. E já finaliza. Aí vou tirar ele aqui. Tira essa falta aqui. Vou dar uma lavadinha. Tudo isso aqui é carne. Tá se mexendo um pouquinho, mas é porque é normal isso aqui, galera. Tem os reflexos dele, né? Que fala alguma coisa assim. Então tá tranquilo aqui, ó. Tirar todas essas entranhas, porque realmente as entranhas é uma coisa que eu não quero, que eu não gosto. É uma coisa que pra mim não é legal. Aí vou deixar bem lavadinho. Acho que aqui já dá. Mas tem que tomar cuidado com o espinho. Gente, como aqui tá muito quente, eu vou fazer um fogo pequeno e vou manter o mais baixo possível para que eu tome conta totalmente do local e não corra o risco do fogo se propagar para outros lugares. Então vamos fazer isso, família. Gente, aqui temos que tomar cuidado porque a região ela tá muito seca por ser muito hostil e estamos numa época do ano em que tudo é seco, então tudo tá bem queimado mesmo. Qualquer brasa que ocorrer por aí pode acontecer um incêndio, isso a gente não quer com certeza. Então eu tô com a minha pederneira, vou começar a riscar, vou fazer o fogo mais baixo possível aqui, vou manter bem pequeno para que eu consiga assim
realizar acessar esse peixe para mim poder comer. Vou manter o mais baixo possível.